E aí, galera, tudo tranquilo com vocês? Espero que sim. Bom, aproveitando essa vibe que vocês estão gostando bastante aqui no Manutech, que é selecionar uma marca e trazer os 5 melhores produtos, na minha opinião, né, de cada uma, hoje eu vou dar espaço para a famosa Razer, porque eu já fiz ali da Redragon, já fiz da Logitech, já tinha gente pedindo aqui da HyperX, mas a Razer foi muito pedida dessa vez. E só lembrando aqui, pessoal, o Manutech é o nosso quadro aqui do canal para recomendar produtos para vocês fazerem aquele upgrade seguro. Então, se você está pensando em algo para fazer upgrade e tem uma sugestão no Manutech aqui, deixa nos comentários, porque quem sabe não aparece aqui no canal. Mas hoje, pessoal, como eu tinha falado antes, eu vou selecionar aqui a Razer com 5 produtos que, na minha opinião, são os melhores da marca. Mas lembrando também, né, que você pode ter uma opinião diferente e deixar nos comentários aí também. Portanto, se você quer continuar recebendo mais conteúdo como esse, não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal clicando aqui embaixo, porque a gente traz vídeo como esse aqui todos os dias às 18 horas. Agora, sem mais delongas, bora pro vídeo! O que foi, Sara? Não, é que eu comprei esse autocooler RGB aqui, o PC tá montado, tá tudo ligado certinho, mas a iluminação não liga de jeito nenhum. Mas sua placa-mãe tem um conector RGB? Pior que não tem, cara. Essa é uma B85M, é uma placa-mãe mais antiga. Então é por isso mesmo, sabe? Tem alguns componentes RGB que só funcionam com esse conector dedicado na placa-mãe ou quando vem com alguma controladora. Então quer dizer que eu vou ter que comprar outra placa-mãe ou então pagar mais caro num autocooler que venha com uma controladora separada só pra eu poder usar a iluminação? Não exatamente. Pera aí. Experimenta isso aqui. Bom, começando com o primeiro equipamento aqui da Razer, eu escolhi um headset que eu acho muito bacana e me agradou em todos os aspectos, assim, de forma geral, que é o Black Shark V2. E eu já tive a experiência ali, né, de experimentar vários equipamentos ali da marca, e na parte dos headsets era difícil encontrar um que me agradasse bastante, né? Por exemplo, eu já experimentei, né, a linha Kraken com a V1 e a V2. O V1 tinha um grave que abafava todas as outras frequências, né, e não era muito bom na questão da fidelidade de áudio. Eu também já tive, né, um Tiamat 7.1 real, porque, né, parecia que ia ter uma grande implementação com 7.1 real, mas em geral não era, que eles fizeram tanto marketing, né. Então, basicamente, acho que essa aqui é a opção mais segura da marca em relação a headset. O ponto que eu mais gosto nesse headset aqui é o fato dele ter espumas bem macias e são de tecido, né, que é a minha preferência quando eu vou escolher headsets. Além disso, né, quando eu coloco ele, ele não aperta as hastes aqui do meu óculos, que é um ponto que incomoda pra caramba pra grande parte das pessoas aí. Além disso, né, ele traz uma construção aqui bacana, né, feita em grande parte de plástico, com as laterais e metal, né, que são facilmente ajustáveis aqui, e também ele tem um microfone removível, que é uma característica que eu sei que muita gente gosta, inclusive eu. Na questão do áudio, ele faz um belo serviço ali nos médios e agudos, que são as frequências mais importantes nos games de FPS, e os graves, eles são presentes, mas não tão impactantes assim, tá? Daí você só faz alguma equalização da maneira que você mais gosta, ou pega um preset e deixa ali no qual você mais gosta também. E só lembrando vocês, esse aqui é um headset que usa conexão P3, então se porventura você quiser utilizar ele no celular, ou quem sabe ali no controle do console, você vai conseguir também. Mas também lembrando que ele usa uma placa de som para usar no PC. E se você aí não sabe a diferença de um headset com a conexão USB e P2 ou P3, confere o card aqui em cima, que eu garanto para vocês que vale muito a pena assistir. Mas agora, falando de um outro equipamento que eu tô doido para testar aí da Razer, nós temos o Viper V2 Pro, que com certeza é o mouse que a Razer fez aí para bater de frente com o famoso G Pro X Superlight da Logitech para ficar na mão dos profissionais de FPS. Esse é o mouse aí, pessoal, que se encaixa muito bem para quem usa as pegadas claw e fingertip, para os diferentes tamanhos de mãos. Mas de forma geral, eu recomendaria mais de forma segura para quem tem mãos pequenas, médias e as ligeiramente grandes para usar ali com o fingertip. Ele faz parte ali dos mouses da categoria ultra leve, pesando apenas 58 gramas. Além disso, ele tem sensor topo de linha, né, que é o Focus 30K, que é uma remarcação do 3399K da Pixart, que com certeza é ideal para quem é extremamente competitivo aí nos games de FPS. E como a gente está falando aqui de um mouse sem fio, né, wireless, ele tem duração de bateria de aproximadamente 80 horas de uso contínuo. De forma geral, eu posso dizer que o Viper V2 Pro está na mesma categoria ali que o Pro X Superlight.
mas tem um detalhe que para mim faz a diferença ali na questão de durabilidade, já que o Viper V2 Pro utiliza switches ópticos nos botões principais. Que se caso você não conhece essa tecnologia aí, ele usa um sensor infravermelho para fazer a ativação do clique, né? Que é bem superior aos modelos mecânicos, sendo imunes aos problemas de double click e também são tecnicamente mais rápidos. Mas agora, dando espaço para o mousepad, essa foi um pouco difícil de escolher porque, pessoal, lá no meu setup de casa eu uso um Gigantus Elite, que é um mousepad meio que antigo ali da Razer, que é Contro, né? E tem muita qualidade. Mas dessa vez eu decidi dar espaço para outro modelo mais novo, que é o Strider da Razer, que é uma alternativa muito boa de mousepad caso você queira uma alternativa mais custo-benefício se a gente comparar com o Ren da Artisan, né, que é uma marca japonesa aí que só faz mousepad topo de linha. E como a gente está falando aqui de um mousepad híbrido, ele não faz parte daquela categoria de mousepad de pano e nem na categoria de hardpad, né, que são aqueles de plástico. Portanto, a gente vai ter algumas características muito boas, como por exemplo, resistência à água e arranhões, que é muito legal caso você seja um pouco mais desastrado ali, né, de deixar em cima do mousepad, né, um copo de alguma coisa, né, geralmente pode ser água, né, ou refrigerante, ou quem sabe café, ou até mesmo energético. E se caso você tiver um gato, né, ou outro petzinho aí na sua casa, com certeza esse mousepad vai aguentar alguns arranhões aí. Além disso, né, a superfície do Strider é feita de poliéster, que na minha opinião é uma opção muito interessante para quem quer o bom dos dois mundos ali de mousepad speed e control, porque você vai ter uma velocidade muito boa para fazer o deslize, né, as remadas, e também você vai ter um stopping power, né, um poder de parada muito legal para fazer os micro ajustes. E se caso você está procurando aí o mousepad certo para fazer upgrade, aqui no canal a gente tem vários outros vídeos que você pode conferir também no card aqui em cima, tá? Agora trazendo outro mouse aqui para a lista que também segue a mesma linha de desempenho e qualidade do que o Viper V2 Pro, nós temos o Deathadder V3 Pro. Eu particularmente já tive vários modelos ali do DA, como por exemplo a 3.5, a Elite, o V2 Mini e recentemente agora o Deathadder V2. E mesmo com as mudanças consideráveis no seu formato nessa nova linha V3, para mim, o DA continua sendo uma das melhores opções para quem gosta de mouse ergonômico. Portanto, se você tem aquela mão pequena, média e até grande para usar com a pegada palm, esse mouse com certeza vai ser uma escolha perfeita. E ele também segue o mesmo nível ali de qualidade que o Viper V2 Pro, como por exemplo, né, os switches ópticos nos botões principais, fit 100% PTFE, ótima duração de bateria e também faz parte da categoria de mouses ultra leves, pesando seus 63 gramas, que é algo impressionante novamente por não ser um mouse com os furinhos na carcaça. Sem esquecer também, né, o seu sensor topo de linha, que é uma remarcação do 3399K da Pixart, que com certeza, se você faz parte da galera mais competitiva nos games, vai ser mais do que o suficiente para você fazer as remadas aí com muita precisão. E antes da gente continuar com o vídeo, eu queria aproveitar esse momento e perguntar para vocês aí se vocês preferem mouses com shape simétrico ou ergonômicos assim como eu. Deixa aí nos comentários. Agora trazendo a minha última escolha aqui para a lista, eu escolhi um microfone aí que é muito legal da Razer por ter um preço bacana e também ser muito compacto, que é o Siren Mini. Se você aí faz aquelas lives ou grava vídeos, com certeza essa é uma opção muito interessante porque ela é bem compacta, acompanha um pedestal, né, ajustável e também ela tem um preço amigável, que fica aí por volta dos R$300 e também a gente já trouxe um vídeo comparativo com esse microfone e outros aí também da mesma categoria. Além disso, se você se preocupa em relação à captação de áudio, ele tem uma qualidade muito boa e também usa o super cardioide, né, que então ele vai evitar pegar ruídos externos como por exemplo a digitação do teclado. E também dá para usar ele com algum pedestal à parte aí, caso você queira trazer mais versatilidade para o seu setup. E é basicamente isso, pessoal. Para mim, essas são as melhores opções da marca, mas eu sei que tem muita gente que prefere outros modelos, não tem problema. Já deixa aí nos comentários para ajudar a galera. Eu particularmente queria deixar muito, né, o Naga Pro, mas eu sei que ele é um mouse com preço um pouco mais salgado, mas ele tem várias features extras. Então, se você tem outro modelo da Razer que você gosta bastante, deixa aí nos comentários e ajuda a galera. Agora eu vou deixar vocês com o meu cordial adeus. Mas antes, não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal clicando aqui do lado e confere esse outro vídeo aqui, que eu garanto para vocês que ele tá bem da hora. Vejo vocês no próximo vídeo e até mais!